close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Shalom Centro Automotivo. Meu nome é Maicon. Galera, aqui é o seguinte: hoje eu vou ensinar vocês a trocar o prisioneiro de roda da EcoSport em Ford, tá? Serve para quase todos os carros, é quase tudo igual, galera. Esse carro foi trocar os pneus traseiros, olha aqui, ó. Novinho, ó. E o cabra chamou na pneumática. O que aconteceu? Ferrou as porcas com os prisioneiros, galera. Tem que tomar muito, mas muito cuidado, tá? Porque a galera faz isso daí, ó, e acaba complicando é tudo, tá? Então tem que se atentar para não dar ruim, tá? Esse aqui, infelizmente, ferrou os prisioneiros tudo. A gente vamos fazer a troca. É bem simples. Você vai arrancar a roda, vai tirar a tampinha, vai soltar uma porca 30, tá? Vai tirar a campana de freio, tá? Você vai arrancar a campana de freio. Depois a gente limpa aqui, né? Vamos lá para a mesa ali, para vocês verem. Tá aqui, ó. Tá as duas rodas aqui já. Os prisioneiros todo comido, ó. Tá vendo? As porcas todas estouradas também. É isso aí. Eu vou. E pra arrancar, galera, é bem simples, tá? Pra eu arrancar os prisioneiros dele, o que você vai fazer? Você vai bater. Só sai batendo, viu? E pra colocar é da mesma forma, ao contrário, tá? A gente vamos lavar ela aqui primeiro, dar aquela geral bacana nela, né? Vamos limpar as campanas de freio também, as sapatas de freio. Por mais que o serviço não seja mexer no freio, a gente vamos dar uma limpada bacana nela para montar tudo novinho. Beleza? Vamos lá. Bom, galera, vou aproveitar que tá chegando os prisioneiros ainda. O motoqueiro tá traseiro, e vamos dar uma limpada nesses freios, né? Pra gente já montar tudo novinho, tá? Olha o jeito que tá. Vocês vão ver daqui a pouco, vai ficar tudo bacana. Servicinho de qualidade, beleza? Daqui a pouco eu volto para mostrar mais. Bom, galera, tudo limpinho, ó. Tudo zeradinho, tá? Esse aqui é um capricho que a gente dá, tá? Eu não consigo montar um negócio todo sujo, tá? Por mais que não seja serviço que a gente combinou, mas você tá vendo aqui já, né? A gente desmontou, dá uma limpada pra ficar bacana, né? Pra ficar show de bola. Aí ela também tava com um parafuso solto aqui, ó, fazendo barulho, incomodando o cliente. Já coloquei um parafusinho, não custa nada. Ficou presa agora, show de bola. Ela também tava com problema na alavanca de marcha aqui. Tava com forca gato, né? Que ela rompe uma bucha e perde uma trava. Eu coloquei a bucha, coloquei a trava. Ficou original, ficou bacana. Agora vamos pro que interessa, galera. Aqui, ó. Os prisioneiros, tá? Vamos colocar os prisioneiros nela. Já chegou os prisioneiros, as porcas originais. Eu não gosto das outras porcas, eu gosto dessa aqui que é original, tá? É só torquear certinho. O que a gente vai fazer? Já demos uma limpada aqui. Eu coloquei ela na morsa aqui, ó, tá vendo? Eu apertei ela aqui embaixo, ó, o jeito que ela tá vendo? Pra ela não soltar. Aí a gente vem e põe, tá? Assim, e bate. Só que é o seguinte, a gente na oficina, eu passo um pouco dessa cola pronta, tá vendo? Proma. Isso aqui, galera, ele gruda mesmo, que não é pra soltar mais essa... esse prisioneiro, entendeu? É pra ajudar a ficar bem presinho, tá? Pera aí que eu vou mostrar aqui e já mostro pra vocês. Vou colocar aqui. Bom, galera, eu já passei em três, tá? O que eu faço? A gente joga um pouquinho aqui, ó, trava química. Tá? A gente dá uma espalhada. Isso aqui é pra você garantir o serviço, tá? Ele não vai soltar mesmo, tá? Aqui, ó. Aí a gente vem aqui, ó. Fixa aqui. Você tá vendo aqui, ó, como ele já não tem a fixação direito, ó.
nenhum dos buracos, tá? Então, isso aqui, galera, é essencial, beleza? Bom, galera, aí você fixa tudo aqui, ó. Tá? Tá tudo aqui. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai pegar um pulsãozinho. Nossa, me levanta mais câmera pra galera. Vai pegar um pulsãozinho assim. Vai colocar aqui, ó, com a marretinha, martelo, tá aí. Vendo, ó? É isso aí, galera. Assim que a gente faz. Vamos fazer na outra roda e já mostro pra vocês. Galera, vamos passar aqui a trava química do outro lado. Tá? Pra gente garantir, tá? Que o prisioneiro vai ficar preso. Isso aqui, galera, é aqueles caras lá que fica colocando, apertando com a máquina, né? Ele ferra tudo, tá vendo? O cara sai apertando, roxando tudo, dá nisso aqui, viu? Aí você tem que ficar trocando prisioneiro. Por causa dos caras, ao invés de usar torquímetro, não. Eles usam pneumática, né? Pra apertar. Isso não pode, não deixa. Mostra aqui, ó. Se você é dono de carro, não deixe o mecânico apertar na pneumática, viu? Pode te prejudicar e te onerar um custo que nem esse aqui, ó. Porque, ó, eles correram desse DO, viu? Vamos lá, vou pôr aqui de novo. Vou botar aqui. Pronto, galera, beleza? É isso aí. Eu vou montar ali no carro ali, que é bem simples, e já mostro pra vocês. Bom, galera, agora a gente vamos colocar ela, né? Já tá com os prisioneiros trocados, tudo ok, tudo certinho. É um pouquinho chato pra entrar mesmo. Pronto. Esse lado já foi. A gente vem com a porca, que é dela mesmo, que já tem uma roela acoplada nela aqui mesmo, tá? Depois a gente dá o torque. Vamos olhar na ficha técnica lá, quanto que é o torque pra ela, beleza? Eu vou pegar o outro lado e já mostro pra vocês. Bom, galera, a eco tá pronta, tá? Tá torqueada 100 newtons, tá? É de 90 a 100 newtons, tá? Pelo amor de Deus, não vai pôr isso na pneumática, viu, galera? Porque senão vai dar merda, ó. Tudo certinho, as porquinhas originais, tá? Essas são as porcas originais, beleza? Então tá tudo trocado, prisioneiro. Tá? A export já ficou show de bola. Pronta pra ir embora. Essa roda aqui que eu não filmei quando ela chegou, já tinha desmontado. A roda tava assim, ó, tava bamba, galera. Beleza? Olha lá. Ficou bacana, né? Tudo novinho. Bom, é isso aí, galera. Gostou? Deixa um like pra gente aí. Não é inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí. Saindo a eco, já vai entrar um fit, beleza? É nóis!